No Flan Ascent, a gente vai ter o início do rudimento com um tap, que é o próprio flan. Então eu vou ter um tap com a mão esquerda, um assento sem rebote com a mão direita, um upstroke com a mão esquerda, um tap com a mão direita. Então assim eu consigo fazer a manutenção dos toques e já com a preparação para o reinício do ciclo com a mão invertida.